as orelhas grandes. Ô povo feio, dos olhos coisados. Ô povo feio, da canela fina. Ô povo feio, do bucho quebrado. Ô povo feio, ô povo feio, da bunda murcha. Ô povo feio, dos peitos arriados. Ô povo feio, da cabeça grande. Ô povo feio, do pé quadrado. Ô povo feio, é os peitos em cima do bucho. Eu puxo em cima dos ovos, eu ovo lá no joelho. Ô povo feio, ô povo feio, ô povo feio. Mas hoje nós estamos aqui, é povo feio, nós estamos aqui na câmara 3. Na câmara 3, manda quem é? É Zildo. É não, é o Neudo. É o Neudo, é verdade. É o Neudo. Na câmara 1, é que é o Zildo. E tem outro, outro cabo lá em cima que é esse, eu não me lembro o nome. Carlos Augusto, não? É o Carlos Augusto. Ô povo feio, meu Deus. Ô povo feio. Ô povo feio. Ô povo feio. Ô povo feio. É porque eu não falei na plateia que tá ali lá atrás das câmeras. Isso. Rapaz, Valdeci, você tá com essa máscara no queixo? É, foi bom porque eu vou avisar aqui. Nega, nós estamos sem máscara porque nós já estamos tudo vacinado. A segunda dose. O Adacir vai tomar a terceira, né, Rodacir? É, exatamente. A terceira, você está sabendo que é no Mucumbu, é pela parte da retaguarda que vem? Não, a terceira é a dose de cana. Nem confessa. Mas o que eu ia dizer é o seguinte. Use máscara, né? Não faz porque esse negócio de ficar no queixo. O Adacir está aqui no queixo. Passa que nem eu. É, aí o cara pensa que ele está com a dor de dente. Esse negócio aqui no queixo. Mas pode tirar, Rodacir, que nós estamos tudo vacinados. Você vai tomar a terceira dose de cana. Pronto. Wanda, já tomou as duas também, né, Wanda? Graças a Deus. Todo mundo tomou. Todo mundo tomou. Wanda, eu estou notando que seu triângulo está diminuindo dia a dia. Pronto, foi a pandemia, foi que ele foi. É, na pandemia, né? Aí começou a diminuir. Mas também passou, foi tempo sem usar o triângulo, isso, né, Rodacir? É, não usa mais, não. Sem usar. Quem usa ainda usa direto. É de macorninha, não chega junto. Chega mais, não. Chega junto, sim. Chega mais, não. Sim, diga aí, bobo. Você está cheio de carro de aranha. Cheio de de aranha, o triângulo da Ronda? Tem perigo, não, viu? Sei não, Ronda, será? Ah, tá nada. Tem nem perigo. É demais, né? Não foi mexido mais, não. Nunca mais foi mexido? Ele deixou mais nada. Que conversa. Olha, Ronda, assim. Ele pensa que é aliança. Eu estou reparando no interior, é? Você acha que o bobo tem moral para estar falando dentro de macorrinha? Tem não. Nesse quesito. Tem não. Tem não, porque ele é corno também. Pois é. Não foi mexido mais em nada, tá tudo guardadinho. O caba, quando é quintura, chupa a cana e assobia. Anda de bike, faz menino, não troca a noite pelo dia. Se não tem cão, caça com gato, não tem pinico, obra no mato, não dá a volta, ele arrudia. Verdade. É mais simples. E esse aqui é o Lero White, programa do Falcão, de volta aqui na TVC. Sempre às quintas-feiras, é isso mesmo, o plural de quinta-feira é quintas-feiras, né? É, meu pai, eu sou meio invocado com esses plurais. Sempre às quintas-feiras, às 22 horas, né, cara? Aí tem uma reprise no domingo e tem mais. Na sexta-feira, para você que não está no Ceará, avisa aí para os cornos que estão, inclusive no Japão, no norte da Coreia do Sul, no Butão. Você sabe que tem um país chamado Butão, Rodacir? Tem. Tem, é o Butão. Sabe qual é a capital do Butão? É... Sei não, também não sei não. É, bota lá, né? Aí dentro. Aí, na sexta-feira, eu vou disponibilizar o Lero White lá no meu canal do YouTube, que é youtube.com/falcão mais. Mais não é a palavra mais, não. É aquela cruzinha de mais. Cruzinha. Né? Falcão mais. Pronto. Ou então, se não achar, você vai botar Lero White Falcão que vai cair lá. Não tem esse negócio, não. Lero White dá mais tesão que coquetel preparado com gemada, catuaba, amendoim, ovo de codorna, cartilagem de lagartixa e testículo de jumento canindé assado. Aí você não sabia, não. Rapaz, o caba, aí o caba sabe, menino. Afinal, ninguém tem culpa de ser inocente. Vamos conversar hoje aqui. É que é, pai, está faltando uma palavra nesse negócio. Vamos conversar hoje aqui com um sujeito que é reitor do Instituto Federal do Ceará, IFCE, cujo mandato vai até... Espera aí, volta um pouquinho que eu falei a palavra mandado. É mandato. Cujo mandato vai até 2025. Ele foi aluno, professor do IFCE e também pró-reitor do IFCE. Natural de Baturité, filho de Dona Guiomar Mendonça e seu Nelson Menezes.
todos comedores de rapadura e farinha, cabelouro e bofe. E é bom. O cabo é poeta, metido a médico e arquiteto, escultor, pintor e metido a físico. Como é que o cabo é metido a físico, metido a médico? Eu vou perguntar isso para ele. Ele tem uma biblioteca com mais livro de arte e cultura do que de ciências exatas. E gosta de idiomas. Pode assistir com o meu idioma de boi? Rapaz, do boi eu só não comi os ovos. Os ovos? Mas o resto eu comi foi tudo. História é essa? Tem gente que come assado. É, sim. Eu chamo aqui para conversar conosco o professor do IFCE, meu amigo José Wally Mendonça Menezes. Está aqui o cabo, vem cá. José Wally. Cabo do bom, rapaz. Eu estava na dúvida nessa pronúncia. Eu pensava que era o óleo aqui no cabelo. Onde está o óleo? Ah, não, não. É o Ali, né? É o... você também. É Vauli. Ah, é Vauli. Vauli, de Bruce Lee. Eu pensei que era o Ali do Ali Saromão, aquele que era compositor, amigo do Caetano Veloso. Não era? Mesmo, escrito do mesmo jeito. Beleza? Sente-se ali como se estivesse sentando no colo do professor Dioguinho. Se lembra do Dioguinho na escola técnica? Rapaz, agora eu olhei para cá, cadê o Valber? Não tinha tela. Aí, faltou tela. E o professor Wally, nem precisava de muita tinta, né? Acaba simples, né? Assim, é só assim, um par de ureia, né? E um óculos, pronto. Sim, tem um cabo aí para fazer o retrato falado. Parcelo está ali. Ah, pronto, salvou a pátria. Parcelo também é pintor, artista plástico, mas como não tem tela, vai ser um retrato falado. Senta aqui, assuma aqui. Aí, no fim, você tem a função aqui, a memorizar tudo que você vê nele e falar para nós. Certo? Claro que ele vai tirar aquela máscara, se ele quiser. Se não quiser, fica melhor para você, porque de máscara diminui um bocado de coisa ali, né? É isso aí. Aí o homem tirou. Tirar a máscara aqui, está todo mundo vacinado, né? Na primeira, na segunda, e o amigão vai tomar a terceira, né? A terceira, o Rodécio vai tomar a terceira. Já tomou, de cana, mas a vacina mesmo, ele vai tomar a terceira. Mas, professor, o Ale, rapaz, Vauli, Vauli. Como foi? É treinar aí, é Vauli. Como foi chegar a esse nome? Foi seu pai, foi sua mãe quem botou? Quem foi o que acaba aqui disse, vai ser Vauli? Não, foi a minha mãe que colocou. Foi sua mãe. Alguém mais inteligente do que todos nós. Que outro dia mamãe veio dizer, rapaz, que meu nome mesmo era para ser Atualpa. Eu digo, vale, meu Deus, se tivesse estado no nome de Atualpa, eu ia... É para ficar Atualpalmente, a gente consegue chegar lá, né? Mas vamos falar de IFCE. Eu não me acostumo com esse nome, porque eu estudei no tempo da ETFC, Escola Técnica Federal do Ceará. E antes disso já tinha sido Instituto Federal. Era antes de Escola Não, Técnica. Tinha sido Escola Industrial. Escola Industrial, é isso aí. Escola Técnica. Escola Industrial do Ceará. Aí, você foi aluno lá? Eu e mais 5 irmãos. É mesmo? Família grande. É que nem lá em casa. Eu e mais meus 2 irmãos, nós fizemos lá. Eu fiz edificações, o Mariano fez estradas e o Marcos, que é pai daquele cabo que está ali, fez telecomunicações. Ainda tem esses cursos lá? Tem, eu fiz telecomunicações, a minha irmã fez edificações, meu outro irmão fez mecânico, meu outro irmão fez edificações, o outro fez eletrotécnica. Vocês já ocuparam as vagas tudo em... Foi. Sou de irmão. Fugimos para estudar, graças a Deus. A instituição, assim como você, produziu grandes talentos. Eu me lembro, amigo, colega, contemporâneo meu, que eu estou lembrado aqui, teve Flávio Paiva, grande jornalista e escritor. Teve o ex-senador Inácio Arruda, fazia mecânica, que era uma Pingo de Fortaleza, fazia também, não sei o que é que o Pingo fazia. Teve muita gente boa. Aquele outro que é músico clássico, Tarcísio, que tinha uma orquestra de câmara, quarteto, não sei o quê, como é o nome dele? Liduíno Pitombeiro. Também estudava lá. Liduíno Pitombeiro foi homenageado recentemente pelo Instituto. Mas você não era da minha época, não. Você é mais novo que eu acho. Sou, você deve ter entrado em 78. Não, eu saí. Em 78 eu estava saindo. Saiu em 78? É, eu entrei em 75, nossa. Era 3 anos. Não sei se ainda são 3. Não, hoje tem muitos cursos, tem muito tempo ainda. Tem curso de 2 anos, curso de 4 anos, curso de 6 meses. O IFCE é uma casa que contempla todos os modelos e formas de capacitação. Como é essa história? Você é reitor ou é pró-reitor?
Eu estou reitor. Qual a diferença? Eu fui para o reitor e agora atualmente tive a oportunidade e a honra de dar sequência ao trabalho do professor Virgílio, que era o nosso reitor anterior. Sim, eu conheci. Virgílio eu conheci. Então quer dizer que, tendo reitor e pró-reitor, é nível de universidade, é universidade mesmo. É, o Instituto hoje ele é uma instituição de ensino superior, uhum, também. Ele é algo muito a cara também desse programa, muito cearense. Ele produz o ensino técnico, uhum, do qual você foi nosso estudante, o ensino de graduação, licenciatura, graduação, e o ensino superior, uhum, em nível de pós-graduação. Então, diferentemente da universidade que tem a graduação e a pós-graduação, nós também trabalhamos o nível técnico. Isso é muito importante porque o menino, quando sai do nível técnico, você sentiu isso também, sim, e vai para a universidade, você vai com um diferencial, um arcabouço de sabedoria notadamente profissional imenso, com o que facilita muito o aprendizado também no ensino superior. Isso aconteceu, por exemplo, eu fui fazer arquitetura, que era uma faculdade difícil de conseguir aprovação. Entraram, eu acho que tinha uns 3 ou 4 que saíram comigo da escola técnica. Nós conseguimos entrar tudo na arquitetura. Era um ensino realmente legal. Mas, por falar em técnica e em grande aperfeiçoamento, vamos ver aí a previsão do tempo aí do grande Valdeci para hoje. Vamos ver o que é que ele diz. Vai, Valdeci. Previsão do tempo. Pelo que eu estou vendo. Vixe, no mapa tem uma traça aqui, ó. Aí, ó, lá em cima, tem um atraso ali. É mesmo, também estou vendo. Pelo que eu estou vendo aqui no mapa, daqui para lá tá tudo certinho. O problema é de lá para cá. Agora, daí para colar, o negócio complica. É só colar, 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 colar. É um cachorro bebendo água. Ai, cachorro! Ai, dentro! Eu quero cegar se não for! Ai, seus corvos! Rapaz, esse Valdeci é um arrombado. Viu aí, ele entende mesmo, o bicho é do bom. Eu não sei como é que a Globo não aproveita um homem desse. Nem que seja na novela Malhação. Ele tem que ficar aqui no Ceará. Esses talentos não podem sair daqui, não. É mesmo, rapaz, deixa eu baixar esse som do meu celular, que o bicho está tocando aqui. Na hora que a gente está conversando, o bicho vem piar aqui. Pronto, baixa aí. Sim. Aí você disse que era uma cambada, uma reca de irmão, vieram tudo na vez do Baturité para estudar ou já estavam morando aqui? Não, vieram todos de Baturité para estudar. Esse é um outro diferencial do atual momento no Instituto Federal do Ceará. Nós estamos presentes, Falcão, em 35 unidades, 33 municípios, e muito bem distribuído no estado do Ceará. Permite primeiro fixar talentos na região, gerar várias formas de riqueza, riqueza financeira, tecnológica, engrandecimento humano, fixação de talentos. Então, hoje, não há mais ou raramente a necessidade de sair do interior, vir para o Fortaleza ou um outro grande centro, estudar e se capacitar e ter um ensino de qualidade como o que o IFCE oferece aos nossos estudantes, ao povo cearense, ao país como um todo. Me diga uma coisa, de cada unidade dessa pelo interior, todas têm os mesmos cursos ou, dependendo da região, tem um curso diferenciado? Por exemplo, se o Cabotá, eu não sei onde é que tem. Juazeiro tem? Tem. Juazeiro tem alguma coisa que não tem em Fortaleza ou que não tem em outro lugar? Tem. Cada curso implantado do IFCE, ele passa por um estudo preliminar daquilo que vai ser implantado na região. Ver os arranjos produtivos locais e a visão de futuro. Uhum. Porque você não precisa simplesmente implantar aquilo que regionalmente está inserido no cenário. Né? Então, Juazeiro, por exemplo, tem cursos que eventualmente não tem em outro campus. Tem curso na área de construção civil, curso na área de educação física, curso na área de química, meio ambiente. Já um outro campus nosso, como Morada Nova, tem curso na área de aquicultura, carcinicultura, engenharia civil, tecnologia em redes, em nível superior e nível técnico, em Umirim, da mesma forma, e em outras 33 unidades aqui do IFCE. Eu não estou sabendo, em Pereiro tem uma escola técnica lá. Será que de Pereiro também é? Pereiro é onde você nasceu e onde nasceu um outro grande parceiro nosso, que é não sei se eu posso dizer, que é o Roberto. Roberto da Brisanete, posso dizer, né? Roberto Estevam. E
nós não temos campo, mas nós temos campo muito próximo, como Jaguaruana, e cujos nossos estudantes trabalham muito na empresa. Tem muita oportunidade também na empresa. Você falou em Roberto Estevam, que é um cabo da tecnologia, das comunicações aí de grande empresa. Isso é uma área que desenvolveu bastante, a partir do curso de telecomunicações antigo, né? Sim. Dentro dessa questão do curso de telecomunicações, das redes de telecomunicações, do acesso à internet, não, pelas várias empresas, pelo cinturão digital que foi construído pelo governo, e o que o IFCE tem feito, por exemplo, é nível de capacitação dos nossos estudantes. Temos vários estudantes trabalhando na área de tecnologia da informação e comunicação, que hoje dão suporte e são, inclusive, diretores dessas empresas. Está sério, né, essa nossa região? Essa nossa conversa aqui. Muito bom. Está muito sério, mas. Começa a brincar também. Eu estava olhando exatamente, enquanto você falava, eu estava vendo aqui umas coisas da sua formação, que eu não sei o que diabo é isso. Você tem curso de fotônica. O diabo é fotônica? Não. Olha. Digamos assim, muito rapidamente, a ciência da luz, né? Ah, tem de foto. De fótons, a gente trabalha, é uma das minhas áreas de especialização. Esse negócio, isso tem a ver com essas redes de... Redes de fibra ótica, redes de sistemas de medição em telemedicina e telesaúde com tecnologias óticas. Você já ouviu falar numa tecnologia que... Atrás de um raio laser colocado numa veia aqui do pulso, a veia funciona como uma fibra ótica e leva esse laser para o resto. Você ouviu falar nisso? A gente tem técnicas óticas que podem pôr luz, inclusive analisar as questões sanguíneas, as questões relacionadas à saúde, identificação de câncer. Então, tem muitas aplicações. É porque eu usei isso aí. Um cabo lá em São Paulo me veio me mostrar esse negócio, que é tipo um relógio que você coloca aqui no braço, diz ele que tem uma ré que sobe aqui. Ele percorre. Aí botou o laser aqui, rapaz, e veio dar uns arrupinhos. Tava igual uma discoteque. Até a palavra para o cearense, discoteque. Discoteque. Não é nem discoteca, não. Discoteque. É o seguinte, terminou o nosso primeiro bloco, mas fica aí, não sai daí não, que daqui a pouco a gente volta aqui com o professor Vauli. E também com a banda Não Tô Nem Rendo. Chore não, meu benzinho, não chore não. Não chore não, morena, que eu te dou meu coração. Morena, que choro é esse? Me pergunte pra dizer. Me disseram que é ciúme, isso não vai resolver. Namorei com todas elas, só me caso com você. Eita, menino, estamos apresentando e o pior, você está assistindo Lero White, o programa do Falcão, de volta aqui na TVC. Hoje conversando com o professor Vauli. Vauli de quê? Já esqueci o nome do homem. Mendonça Menezes. Cabeça de Menezes. Você é parente de Bezerra de Menezes? É dos Menezes. Diretamente falando, sim. Tá certo. Mas daqui a pouco a gente continua a conversa, porque é o seguinte, ó. Nós estamos agora com um WhatsApp aqui, que é o Lero WhatsApp. E o número é o seguinte, ó. Você manda qualquer coisa de qualquer lugar do mundo para o 85, que é o código de Fortaleza. Aí 99258-2600. 99258-2600. Pode mandar qualquer negócio, mas por enquanto dá até uns e-mails aqui, que era do tempo do. Há dois anos atrás, mas a gente resgatou, viu, Rodacir? Foi mesmo, falou. Tem aqui, por exemplo. Olha, ó. Aqui o primeiro e-mail. Falcão, me chamo Jovina Custódio. Sou cearense residente em Roraima. E não perdo um programa desde o ano passado. Também não teve? De lá para cá, como é que é? Por isso que ela não perdeu. Quero que você mande 15 segundos de... É um peidão. Para o meu marido João Cossoco, que depois que ficou rico, me trocou para uma rapariga do cabaré Chaparral. Meu marido é empresário. Falcão, sabe qual é o ramo? Ele é exportador de cinto de couro de fimose para senhoras da alta sociedade. Que é isso?
Bora os 15 segundos que ela pediu. É, um peidão. É, peidão. É, homem, rapaz. É, você tá vendo, rapaz? Isso é doido. Tá bom, chega. O segundo é o seguinte. Fala, Caboré. Quem é o Caboré que ele está se referindo? Deve ser o Bubu, né? É. Parece o Caboré mesmo. É. Falcão, tudo é muito alto, macho. Ah, não. Tu, deve ser. Tu é muito alto, macho. Te vi tomando uma no bar do Calango Elétrico e nem te reconheci. E o pior que nem sendo desse bar. Sabe aquela dona que se sentou contigo no tamborante vermelho? Aí. É Silvinha Cigana. Aquilo cafunga que chega o caneco faz bico. Eita! Ei, mas canta aí a música Eu Não Sou Cachorro Não em inglês. Puxa aí, roda assim, só maior. I'm not a dog no for life, so humble. I'm not a dog no for you be so very far. Chega, tá bom? Pronto, rapaz. Senão enche o saco. Deixa eu ver aqui os alôs. Primeiro tem um alô aqui, rapaz, do pai do Rivelino. Sim. É. Paulo Chupão é o nome dele. Exatamente. Paulo Chupão é o nome dele. Ele diz o seguinte: estou mandando aqui um abraço para a Manuela, que me emprestou o instrumento dela para fazer uma gravação. Ela é sobrinha do Rivelino, que já trabalhou aqui. Pronto. Mas qual instrumento ele não disse? O que é? Triângulo. É esse triângulo aqui, Falcão. Ah, é, né, foi o seu, daquele grandão, foi? Isso. Ele errou. Não. Ele passou o ferro no seu triângulo. Não, de jeito nenhum. Não é possível. Aí tem os alôs aqui. Wander e Valdecir manda um alô para Helder Bacurim, no Itaperi. É corno? É corno também. Manuela, que é sobrinha do Rivelino, que é a mulher que emprestou o negócio. É, exatamente. É isso aí. Célio Cornim, na General Bezerril. Pronto. Pensei nem perguntar se é corno, né? É Célio corno, exatamente. Está dizendo. Gildo, no Vitória Bar. É. Marcos, na Vajota. Raimundo Rola Grande, em Brasília. Está em Brasília. Zé Pimbão, em Itapajé. Raimundo no Venâncio. O que é isso? Raimundinho, lá no Venâncio. Lá na Terra Soca. É, isso. Daniel Venâncio. Maria Pinguelo Seco, na Colônia. Pronto. Acho invocado o nome dos amigos. Chico Pimba Mole, na Vila Velha. Marcos Cornim, também na Vila Velha. E Michele, a mulher dele? A mulher dele, é. Ih, rapaz, roda assim. Outro, né? Pimba Mole. Também, né? Olha. E Neidinha, o quê? Três o quê? Mas... Três bogas? É o quê? Neidinha, três bogas do Zé Walter. Você é amiga de quem? Sua ou do Bubu? Do Bubu. Mas cadê os alô do parcelo aqui, que ele disse que ia mandar? Não veio pra cá, não, os alô do parcelo. Daí, traz aí. Me lembrei, viu, parcelo? É, Parcelli e também da Mariana. Alô para Beto Braz. Tu que mandou isso aí? Parcelli mandou um alô para Beto Braz, que é o rei do gado lá em Guaretama, Ceará. É o sogro. É o sogro, seu sogro. É mesmo, rei do gado, o sogro. Rei do gado, gado tem chifre, né? E a Mariana Rio e a Flora. Aliás, Flora Rios é neta do grande Aldir Francisco, que está aqui nos visitando hoje. Olha o tamanho da menina, rapaz. Tá, a menina que é uma 70. Conheceu pequenininha. Elas mandam um alô para Joaquina, João Rios, Valda, Juliana, Suzana, Ricardo Pinheiro, Doé e todo mundo de Santana do Caraú. Por falar nisso, o Antônio João, juntamente com a mulher dele, como é o nome da mulher dele? Joélia. Mandaram aqui para mim, ó, uma máscara, rapaz. Tudo invocado, ó. O saquinho é de girassol e a máscara também de girassol. E aí, Wally, a sua perna é feia para essa minha. Olha aí, ficou bonito? Olha aí, meu. Olha aí. Fiquei linda, não fiquei? Claro, diminuiu ficou metade bonito. Do rosto, ficou muito mais bonito. É isso aí. Roda assim, você não sabe, mandaram aqui para mim, mas como eu não uso isso, vou mandar Nick, leva ali. É o sabonete afasta chifre. Eita. Você toma banho com ele, mostra aqui, vamos mostrar primeiro. Está aqui, afasta chifre, sabonete afasta chifre. Eu não vou usar isso, porque eu não tenho essas coisas, né? Não tem chifre? Então, olha, mas, rapaz, olha que conversa. Lá ela fala assim, lá ela fala assim. Então, já foi com três vezes que não tem chifre, ó. Nick, já que você está aí, aproveita e dê um abraço por trás dele, olha. Atenção, atenção, um abraço por trás. Bora, bora, rapaz. Sai daí, rapaz. Sai, rapaz.
cara cismado, não é negócio de chifre, tá comigo, não. Sim, deixa eu apresentar um livro que me mandaram, senão o pessoal vai me bater. Rapaz, Sávio Pinheiro mandou um livro aqui que eu vou ler primeiro o nome, porque é comprido. É o Romance do Cruzeiro Isolado e o Parangolé do Fuxico do Vai e Volta. Eita. Aí, o tamanho do livro. E é todo de cordel. Assis, eu contei aqui, tem 1.800 e tantas estrofes, tudo cordel. É um livro, assim, inspirado no grande mestre Ariano Suassuna, né? O Reino do Vai e Torna. Muito legal esse livro. Tem também aqui, foi lançado recentemente, o livro do Natalício Barroso, As Pirâmides do Egito e o Palpite do Ceará. Legal esse romance. Ele pegou a história de Fortaleza Antiga e inventou a história de um cabo que construiu um navio ali na Morra Facundo, arrastado de jumento até o mar, para ir descobrir um negócio lá no Egito. Olha onde foi. E também foi lançado, no comecinho de outubro, o livro do Dimas Carvalho, grande poeta, Soneto Sem Rumo. Dimas Carvalho, poeta cearense também, só caba bom. E, finalmente, aqui o livro do Roberto Barbosa, contando aqui a vida e as peripécias do Dr. Fritz. Lembra do Dr. Fritz, Valdeci? Lembro. Aquele, é um espírito que ele baixa na croa de alguns médicos brasileiros para fazer curas, cirurgia, ele faz mesmo. Verdade. Ele faz cirurgia até com caco de vidro, viu, Wander? Uhum. Se você quiser melhorar o cabelouro, não sei o que assim, ele vai com caco de vidro lá. Foi? E faz a cirurgia no cabelouro. O Bubu, que o Radacir disse que não dá mais nada, também podia fazer uma cirurgia. O rei está quengado, viu? O Bubu está lascado, também, tá arrombado, desmoralizado. Mas voltamos aqui com o professor. Tá, até esqueci. Agora é sério, viu? O professor Raul Mendonça Menezes, que eu perguntei se era parente do Bezerro Menezes, mas ele disse que não é. Mesmo porque o Bezerro Menezes é lá da Jaguaretama. E você nasceu no Quixaramobim. Não, eu nasci em Baturité, mas eu já fui para Jaguaretama também. É porque você sabe que eu confundo sempre Baturité com Quixaramobim? Faz parte, é natural isso aí. É ali, né? Fica ali pelo meio ali do... Ali, é como a história... O Ceará entra na esquerda, na curva do Vixe. Exatamente, ali a Zé Menezes, esquina com a Santos Dumont, por ali. Né? É, exatamente. Ali pertinho do Cantinho Acadêmico tem a casa de um amigo meu. Sim. É por ali, vizinho. Por ali. Aliás, rapaz, você estudou na escola, eu falei aqui o ano que eu terminei, que eu comecei, você não falou o seu. Você foi depois de mim? Muito depois. Muito depois, você não? Você saiu em sete, muito depois. Também o cabelo não. É branco aqui, eu estou na geração prateada, mas é só porque é muito trabalho, viu? É, eu devo ter saído do instituto, da escola técnica, em 86. Ah, então foi bem depois de mim. Eu estava fazendo na arquitetura quando você saiu de lá. Eu vi lá um trabalho seu lá. Viu, aqui, né? É tudo combinado, viu? Eu fiz uma casa com um passarinho, uma gaiola. Aí projetei a casa para ver a minha sogra, que eu fiz para cair, mas não caiu de jeito nenhum. Queria muito bem a sogra, né? E aí, você falou essas conversas aqui. Eu quero saber o seguinte. Essa pergunta eu quero séria. Saber o seguinte, você dando aí um monte de alô, o nosso comunicador, que é de um talento especial dentro do Instituto, chama-se Douglas Lima. Douglas e Lima. Ele é muito fã seu. Ele diz, olha, eu quero que o Falcão mande um alô para mim. Falcão, dá um alô aí para o Douglas Lima. Douglas Lima. Adacir, vamos mandar para ele 15 segundos de aí dentro. Bora. Alô, Douglas Lima. Atenção. Aí dentro, aí dentro, aí dentro, aí dentro, aí dentro, aí dentro, aí dentro. Acabou. Mas ele é comunicador, como assim? Ele é repórter, ele é aviador, ele faz live, ele é o cara. Ele é o cara da comunicação do Instituto. Me diga uma coisa, o Instituto. Vamos situar direito aqui, que eu ainda estou meio boiando. Tem a sede ainda ali na 13 de maio? Não. O Instituto tem 33 campos. Sim. São 33 unidades espalhadas pelo estado do Ceará. Ah. E existe uma reitoria que fica próximo aonde você estudou. Ah, sim. Agora entendi. Ali é uma unidade, é um campus agora. Certo. Ainda tem aquelas piscinas lá, que a gente toma um banho? Tem aquela piscina. Só não tem mais o campo de futebol, porque como o Instituto cresceu muito, tudo aquilo ali virou bloco didático, bloco de pesquisa, bloco de extensão, bloco de outros cursos também. Acabaram com o campo.
Acabaram com o campo, mas ganhamos. Tem um PV do lado para a gente jogar. Aquele campo era histórico, rapaz. Você sabe que ali, as primeiras partidas do Campeonato Cearense antigo, antes do PV, era ali, naquele campo. O campo do Prado. Do Prado, é. Que os cabos botavam os carros, quando era jogo noturno, um bocado de jipe com a luz para dentro do campo para poder jogar. E aí, como tem história ali? Tem muita história. E você faz parte dela, como muitos outros estudantes. Ah, outro cabo que estudou lá, lembrei agora. O grande cantor lírico que morreu, Abel. Paulo Abel. Abel. Morreu lá na Itália. É, e nós temos uma bienal chamada Paulo Abel. Próximo ano, na verdade, já vou lhe fazer o convite aqui. Uhum. Ali eu vou lhe fazer um convite também para uma palestra no Instituto, porque nós temos os cursos de arte, de cultura, de música, de letras. O Instituto não é só tecnologia, ele tem muitas áreas humanas também. Posso levar a banda Tonejão? Deve levar, está todo mundo convidado. E é para ir mesmo. Pronto, vamos. Porque vamos, a gente aparece para todos os estudantes e mostra que o IFCE é muito grande. Agora, voltando aqui para a coisa séria. Quando eu estudei lá, ninguém pagava um centavo. Muito pelo contrário, tinha algumas coisas que a instituição dava para a gente. Agora, é pago ou continua? Não, essa pergunta é maravilhosa. Quanto é que eu pago para estudar no IFCE? Nada. É gratuito. E existe uma série de ações que o IFCE faz para a permanência e êxito dos estudantes. Auxílio óculos, auxílio gravidez, auxílio amamentação, auxílio mulher... as questões também relacionadas à compra de material didático. Então, o Instituto, ele, além de receber os nossos estudantes, ele permite que os estudantes concluam o seu curso e dão a eles condições de terminarem os seus cursos e fazerem bem os seus trabalhos acadêmicos. É auxílio gravidez? É auxílio é para a criatura engravidar? Não. As mães, né? Ah, sim. As mães. Estão grávidas e precisam de um cuidado. Né? A gente também tem isso. Já passa coisa ruim na cabeça da gente, não? Eu pensei que o Raio me oferecer assim, né? Faz parte. Faz parte. Mas eu me lembro que na época tinha um pessoal do liceu que tinha uma espécie de intercâmbio, ia estudar lá e tinha um negócio assim. Tem. Né? Nós continuamos tendo isso, mas também agora em nível internacional. Nós temos um programa chamado IFCE Internacional. É mesmo? Que é único no país, onde nós conseguimos colocar, por exemplo, alunos dos nossos cursos técnicos, meninos de 14, 15, 16 anos. Alguns não viram nem ainda o mal e têm experiência internacional, indo para outros países para fazer e completar os seus estudos. Além do fato de que temos experiência com mais de 82 universidades, convênios com outras instituições nacionais e internacionais, o que demonstra, sabe, Falcão, isso que você bem falou. Disse, olha, a gente sai de uma unidade que notadamente era em Fortaleza, uhum, hoje está bem distribuída em todo o estado, fixando talento, gerando lideranças e também oportunidades internacionais. Esses camaradas que vão fazer uma corrida internacional, por exemplo, o cara vai estudar no MIT, lá em Boston, não sei aonde. Ele volta, ele tem a obrigação de voltar e servir aqui ao Ceará, ou ele, se ele se esmata, fica lá, pronto, acabou. Se ele fica lá, ele vira um espião nosso, traz informações importantes. Não, mas eles passam, por vezes, 6 meses de imersão, dependendo de cada caso, às vezes, 1 ano, tanto em nível também de mestrado e doutorado. Mas eles voltam aqui, contam as suas histórias, dividem com nossos estudantes e tem feito esse estado crescer e evoluir bastante. Mas é o seguinte, agora vou repetir a pergunta que no começo eu não entendi direito. Só tem curso técnico, mas tem curso de outra área, assim, digamos, na área médica, medicina, ou então de artes, de letras, não sei o que. Bom, tem. Vamos nós. O Instituto ele trabalha nas áreas de arte, cultura e das ciências humanas, geografia, história, letras, também nas áreas tecnológicas, tradicionalmente tecnológicas. Então, ele contempla um leque de oportunidades e de cursos, tanto em nível técnico, que, para o Estado, é aquele primeira oportunidade de emprego e ascensão funcional, uhum, em nível de graduação, cursos bacharelados e licenciatura,
e em nível de pós-graduação, cursos de mestrado e doutorado. Então, ele é espetacular. Completo. Mas terminou já o segundo bloco. Quando eu estava começando a entender o negócio, para a gente vai continuar. Não sai daí não, que daqui a pouco a gente volta. A Cunha. Minha morena, venha pra cá, pra dançar shot. Se deita em meu cangote, pode cochilar. Tu és mulher pra homem nenhum, puta defeito, por isso satisfeito, tão lá eu vou cantar. Estamos aqui com o Laro White e pior, você continua assistindo aí. Hoje conversando aqui com o professor Wally Mendonça Menezes, que é o reitor do Instituto Federal nome do Ceará. Nome de cearense é assim, é complicado. É, mas nome cearense tá falou que tá um nome enrocado. Você sabe que esse negócio da gente dar autógrafo, hoje em dia não tem mais não, pai. Caiu o Instituto do Autógrafo, por causa de negócio de selfie e voz e não sei o quê, ninguém pede autógrafo. Mas quando tinha, rapaz, tinha cada nome. É invocado demais, rapaz. Não sei quantos. O seu tem pouco, o seu tem dois L e um Y. Mas tem principalmente as meninas pelo interior, tem não sei quantos C cedilha e não sei o que lá. Valdecir, você sabe como é que você assoleta pitomba? Rapaz, sei não, ó. Rapaz, não sei se eu digo. Diga para dizer. Sei se eu digo. Não, para dizer. Peipi, né? Depois eu vou lhe ensinar, certo? Peipi. Tem o tom beabá, pitomba. Não, pitomba, lipom, beabá, pitomba. Aí dentro. Ó, agora você é um cara bacana, viu? Beabá, teu tom é lá, bacana. Tá aí, não é não? O Valdecir é um sujeito bacana. Lá, né? Sim, mas vamos deixar de conversar mole aqui. É o seguinte, hoje nós estamos aqui voltando no quadro The Voice Ruim, misturado com aquele quadro que você pode se inscrever aqui para vir aqui cantar e levar uma raia. Ou então venha só levar a vaia mesmo. O importante é a vaia, viu, professor? E hoje nós temos aqui a Mariana Rios, que veio, trouxe até, abre aí, trouxe um cartaz, rapaz. Aí, Falcão, preciso de uma vaia. Vem cá, vem cá. Vem cá, rapaz, deixa eu ver. Rapaz, estou me lembrando dessa letra. Isso é a letra do nosso amigo Aldir Futeiro. Ele que escreveu isso aí, seu pai, né? 2013. Mas peraí que você vai levar essa vaia. Deixa o cartaz aqui. Aí você vai, Nick, pega esse microfone aqui, para auxiliar aqui. Bota aqui pela falar aqui. Ó, você veio cantar e levar uma vaia. Duas coisas ao mesmo tempo, né? Aí trouxe o microfone, encosta lá, mano. Perto, aí. Não, aí. Aí você vai, você trouxe um microfone especial, cara, karaokezista. Sim, senhor. E vai, negada, ela vai executar, viu, jurados? Presta atenção nos jurados aí, roda assim, Bubu. Ela vai executar uma música aí. Aí, quando vocês sentirem que está na hora da vaia, lasca a vaia. É. É só vai, Mariana, com ele. Rapaz, é tudo tecnológico. E a música é minha, eu estou com essa música, hein? Vai. Agora é você, e sei que você também logo. Já tá na hora, hein? Se não for assim, é melhor pra mim ficar sem ver. Pois esse seu jeitinho me deixa doidinho. Chega, doido, tá bom, né? I love you tonight. Para. Obrigado. Muito bem, muito obrigado, Mariana. Foi uma beleza. E assim, muito obrigado, viu? Foi bom a sua participação. E você que está em casa querendo levar a vaia e mostrar seus dotes artísticos, né? Só vem aqui. É uma voz maravilhosa. Muito boa a voz. A gente deu a vaia porque a gente estava doido para dar a vaia. A mesmo. Voz, a dança, muito um estilo. Cantinho, é. Tudo bem cearense, como deve ser. É isso aí. Valdecir, e outro quadro novo aqui, que nós fizemos agora, mas não tinha nome,
O quadro chama-se o seguinte: se o general Pazuello foi ministro, por que, que o Rodacir não opera uma fimose? Esse é o nome do quadro. Aí chegou aqui uma pergunta aqui de uma telespectadora, que diz o seguinte: dona de Lourdes Balbino, que mora em Teresina, ela está sentindo uma forte pressão intracraniana decorrente de uma dor lombar na ponta espinal do tegumento neuropsicológico. O que é que ela tem? Rapaz, que é isso? Isso aí é o verdadeiro nó na tripa. Pronto, isso é um catadão. Por isso que eu digo, se Pazuello foi ministro, por que o Roda assim não pode saber isso? Né? Pronto, isso aí é o quadro. E operar a fimose. Como é? Operar a fimose. Arravando um pouco o negócio da fimose na cabeça. Antes de continuar, meu amigo Parcelo, você já fez aí? Fez já. Então fala aqui, o que você anotou do homem aí? Vamos lá, é baseado em tudo que vi, olhei, escutei e ouvi. São as características, tá? Retrato, falado e escrito. O caba usa óculos. Usa mesmo. É. Tem cinco irmãos. Sim. É. Fugiu para estudar. É verdade. Tá, ó, tava de perna cruzada. Sim, verdade, com certeza. É verdade. É só não ser a cor da roupa dele. É verdade. Calça Jorlais. Verdade. O cabo é bom. Verdade. Ele tá sentado. Verdade. E é casado. É verdade. É casado, é? Graças a Deus. E, mas no quesito casamento, chifre, assim, não. Olha. Não consegui ainda decifrar, não. Assim, e o sapato dele é bonito que só. É verdade. Parece um pão doce, pô, o sapato do homem. Aqui, Valdeci dormiu no horário aí. Valdeci dormiu? É verdade. A Wanda não para de coçar o sovaco. Ixi, é verdade. O Bubu arrotou para dentro. Pronto. Quando ele bota para dentro. Ei, alguém trincou os dentes aí. Pode comprar, rapaz, tem um negócio completo. Demais aqui. É sim. Mas tem o Nick pisou em bosta de gato. Pronto, é verdade. Tem mais aqui. Aqui, o Bubu atolou o dedo no ouvido. É verdade. No ouvido, é verdade. Disseram que passaram o ferro aí no triângulo da Wanda. Ixi, é verdade. E quem mais? A Mariana levou uma baita de uma raia aí. Foi, é verdade. Chega. Mas muito obrigado. Rapaz, tá aí, gostei. Eu acho que o Robert nem precisa vir mais. Foi bom demais isso aí. Que coisa linda. E o bom é que ele era para analisar só o convidado, ele já analisou, foi todo mundo. Todo mundo. Ele é bom, ele fez escola técnica. Ele fez. O cara adivinha tudo, faz tudo. Ainda tem aquele curso de turismo na escola? Tem, um dos cursos mais tradicionais e não tem só em Fortaleza. Ele hoje está em Aracati, está em outros campos nossos. Não mas tão é bem distribuído no estado. Mas é nível superior ou técnico? Nós temos um nível técnico e um nível superior. Aí o cara que termina é o quê? Turismólogo? Turismólogo. É mesmo. É interessante porque o Ceará demorou muito a entender que a nossa vocação é muito mais turística do que industrial, por exemplo. Né? É claro que a gente tem algumas indústrias aí, mas o turismo era para ser muito mais forte. É, mas o turismo é muito forte, né? O turismo de eventos, onde nós temos muitos professores atuando, é responsável pela atração de novos negócios. E o Ceará mudou muito. Ele é hoje um estado de negócio, de turismo, industrial, tecnológico. É bem cearense, rapaz. É arretado. Tem algum curso na área de culinária, tem? Tem. Gastronomia em Baturité. Legal. É por isso que eu tomei o gordinho, né? E também o Bajara. Tá certo. Mas eu falei nesse negócio de culinária porque nós temos um quadro que a gente faz lá no restaurante Ilha Mari. Não é o caso dessa semana, não é de culinária. Essa semana nós fizemos ensinamentos práticos para a vida diária. Vamos ver aí o que está rolando nessa semana. É isso aí, ensinamentos práticos para a vida diária, mas primeiro vamos tirar a máscara, né, galera? Tirar aí que está todo mundo vacinado, aqui estamos no ar livre, né? Beleza, maravilha, está aqui no bolso. É o seguinte, estou aqui hoje mais uma vez, aqui no Ilha Mari, restaurante aqui na Avenida Beira Mar, em Fortaleza. Não sei nem qual é o nome, mas é fácil. Depois da volta da Jurema, antes da estrada de Iracema, pronto. Ilha Mari fica do lado do mar. Olha que marzão lindo, hein? Corra linda, rapaz. Estamos aqui hoje com o Sassá. Tudo bom, Sassá? Maravilha. Camisa bonita. Essa, rapaz. Essa tá bonita. Essa aqui é importada lá da Tony Smith. Isso é próprio pro senhor de fazer um exame de fezes bem feito com ela. Aí estamos ali o Nick, Avental.
aumentar. Vamos ver o arranjo, como é que tá? Aí, pai. Quando eu tinha 20 anos de idade. Rapaz, o meu também tá bonito. O meu é, foi eu mesmo, né, cara? Eu fiz a foto minha mesmo, entendeu? Aí, mandei desenhar. E hoje nós temos aqui, esqueci o nome desse cabo aqui, você sabe como é o nome dele? Paulo, tudo bem, Paulo? Pega na minha balança, tudo legal? Tudo bem. Ele pode não ser, mas tem um jeitão, rapaz, né? Zé Walter, Zé Walter? Não. É não, ele é do Jockey Club. Foi então, hoje eu sim. Jockey Club? Bem vizinho. Isso aí. Hoje nós vamos ensinar aqui, é para você, minha senhora, e também para suas filhas fazer, que às vezes você vai sair, não tem uma roupa adequada, um calor medonho. Ó, vou ensinar você a fazer de uma calcinha. Calcinha de alanca, tem que ser essas que estica. Vou ensinar a senhora a fazer um top para a senhora ou para sua filha, sem usar um ponto de linha, nem um corte de tesoura. Você é cortador, né? Você, ó, o Paulo aqui, ele trabalha cortando tecido. Mas você nunca fez um top de uma calcinha. Nem você, que é o dono da empresa também. De jeito nenhum. Vou então, aprender hoje. Então, pronto. Presta atenção que eu vou fazer exatamente no Paulo. Ó, tá aqui. Digamos que aqui seja a sua calcinha. É importante dizer o seguinte, que é a dona da calcinha que deve vestir o bustier para poder dar certo nela. Eu falei aqui com o Paulo porque a dona da calcinha não apareceu. Aí você vai juntar as duas pernas, ó. Tá vendo? Aí vai uma, não, só essa aqui para trás. Passa aqui, mete o outro braço aí. Pronto, agora sim, agora sim. Ó. Você fez aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Aí aqui você levanta para cá. E traz pra cá. Pronto, aí, ó. Olha o bustê, olha o bustê do homem aí. Igual levanta pra naquela vez. Aí, parra o namorado. Que coisa linda, rapaz. Olha, namorador. Maravilha. É claro que o Paulo é um pouco mais cheio, mas a senhora e seus filhos são maguinhas. O bustê é pra dona da calcinha. Como a calcinha não é dele, não deu muito certo dele. Beleza, pronto. Tá aí, faça em casa aí. Aproveita e faça para o seu marido também, assim, se ele for parecido com o Paulo. É isso aí, meu. Aí, gostou, professor? Lá no Instituto Federal não tem um curso ensinando um tipo de coisa desse, tem? Será? Tem. Ensina muito mais, né? Mas tem negócio... O Instituto tem até um hotel, rapaz, em Guaramiranga. É mesmo? Nós temos um Instituto Federal em Guaramiranga, um hotel com vários cursos na área de gastronomia, na área de informática. E você precisa visitar e fazer um show com a sua banda lá. Quando é que nós vamos? Vamos marcar depois, né? Se não, rapaz, olha só. Vamos fazer o seguinte: eu queria lhe propor para a gente montar lá um curso de moda. Olha aí, eu sou cabestilista, rapaz. A gente podia fazer um curso de estilismo lá. Pronto, né? O desafio está lançado. Que é o Ceará, não sei. Mas tem agora. Design, né? Tem que ajuda muito a moda, é, né? O Ceará é um polo de moda. Sim. E de confecção, né? Não sei como é que está aí com essa pandemia, mas eu acho que ainda é. Mas eu queria perguntar que eu vi aqui, rapaz. O que é polo Embrapi? Embrapi. E para que serve? O que é isso? É polo Embrapi de inovação. Falcão, como eu falei, o Instituto, ele é muito diferente daquela instituição que nós estudamos. É. Mas ele mantém a mística daquela instituição em transformar vidas. Então, o que é o polo de inovação Embrapi? É um polo, é uma unidade nossa que trabalha todos os aspectos relacionados à inovação no segmento da tecnologia da informação e comunicação. Robótica, mecatrônica, nuvem, IoT, tudo aquilo que hoje é o que a gente considera no mundo da internet, da grande comunicação. Ele trabalha com as empresas que desejam desenvolver novas tecnologias. E nós temos no polo de inovação Embrapi empresas nacionais e internacionais. Temos empresas gigantescas do ponto de vista de tecnologia. Não sei se eu posso dizer o nome de algumas delas, que posso falar, né? Por exemplo, a Apple é nossa cliente, a Samsung, a LG, a Furukawa, a Huawei. Empresas que desenvolvem tecnologias para o mundo, mas com o povo cearense. E algo melhor ainda. Essas pesquisas, essas inovações, elas contemplam recursos da empresa e recursos do próprio IFCE. Vamos imaginar que o Falcão queira fabricar uma aeronave, por exemplo, e todo o sistema de comunicação dessa aeronave, e vai investir parte dos seus milhões aí arrecadados com os shows. Por exemplo, R$1 milhão. Sim. Aí eu digo, peraí, Falcão, você coloca R$1 milhão da sua empresa, e você coloca R$500 mil da sua empresa e eu coloco outros R$500 mil. O que é que isso significa? O IFCE
ajudando o Estado, o país e o mundo a criar novas inovações, novas tecnologias e comprando o risco da inovação. Uhum. Poucas instituições no país têm isso e poucas instituições envolvem meninos de curso técnico, desde os 14 anos, já em pesquisa, até os nossos meninos da pós-graduação e os nossos professores. Impressionante, porque eu sempre ouvi falar, todo mundo sabe que a pesquisa é que bota o negócio para frente. Qualquer país tem que ter pesquisa, né? Porque senão não... Esse Embrapi é, no mínimo, o máximo. Ah, gostei. Esse slogan é bom. Slogan é bom. Boa noite aí. Diga aí no seu microfone. Esse Embrapi é, no mínimo, o máximo. É, pode usar comigo mesmo. Esse Falcão é, no mínimo, o máximo. Esse Falcão é, no mínimo, o máximo. Por isso que você estudou na escola técnica. Exatamente. E os seus dois irmãos. E eu e os meus irmãos. Os irmãos tudinho. Agora, me diga uma coisa. Você falou dessa parte que o Instituto tem, pelo que você está dizendo, uma dotação orçamentária legal. Isso vem do Ministério da Educação? Como é que é? O Instituto tem a sua dotação orçamentária, normal, tradicional, e ele tem se superado nisso, mas, notadamente, os recursos do Embrapi são advindos do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação e também recursos das empresas. Uhum. Agora... Ele está completando... 112 anos, viu? 112 no dia 23 de setembro, ele completou 112 anos. Eu me lembro, rapaz, de um professor bem antigo. Quando eu entrei lá, ainda tinha esse cabo aqui. Disseram lá que ele era da família dos fundadores. Da família, não, dos cabos que fundaram. O professor Ralph era um cabo que tinha lá. Eu acho que ele era descendente de alemão, mas era paulista. E veio para cá para implantar uma parte dos cursos lá. Mas não era desses 112 anos, não, claro. Era dos anos 50 para cá. Eu não estou sabendo, não, mas nós temos um memorial e eu vou pedir para o nosso professor Solon, que cuida do memorial, vasculhar isso aí. Tá certo. Agora é o seguinte, que história é essa de colocar três pró-reitoras mulheres? Uma delas está aqui, está por ali, veio com você, né? Quem está ali é a chefe de gabinete, a Richane. Não, aquela não é pró-reitora. Mas também é mulher, é chefe de gabinete. Chefinha. Pois é. Como é que é? As mulheres estão... É mulher na pesquisa, na pós-graduação, na extensão, na inovação. O negócio está mulherista. Quem manda são elas, né? Aí eu vou pedir aqui mais um alô para elas. A professora Cristiane. Cristiane, alô. Do seu tamanho, é mesmo? É alta pra caramba ela. Sim. Ela está no ensino, é nossa pró-reitora de ensino. Ela trabalha com inovação, com pesquisa, com extensão, mas está no ensino. Ela que cuida dos nossos 55 mil estudantes. Tem isso tudo, 55 mil no estado. Tem 55, se for depender dela, sai com 100 mil estudantes. Essa é que é a mulher. Essa é a meta. Hã? Essa é que é a pró-reitora. Nós temos, então... A professora Ana Cláudia, que é da extensão, que só nesse ano, mesmo em pandemia, desenvolveu mais de 8 mil projetos de extensão. A instituição IFCE, Falcão, montou, durante a pandemia, uma verdadeira estratégia de guerra e produziu mais de 70 mil máscaras Face Shields e foram doadas às unidades de saúde, a praticamente todos os municípios do Ceará, e fez... mais de 20 mil litros de álcool em gel quando estava faltando álcool em todo o Ceará. Por isso que faltou cachaça, viu, Rodacir? Por isso que faltou cachaça. Bom demais. E muito aí bom. Tem a professora Joélia, que é lá do Zé Walter, viu? Zé Walter. E hoje está morando na Messejana. Uhum. Vê que você tem uma ponte aérea Zé Walter Messejana, que está cuidando da pesquisa. Tá então bom. São essas três moças guerreiras... que levam o IFCE avante. Tá. Os outros dois são dois homens, é o da Administração e Planejamento, que é o Helber, sim, e o de Gestão de Pessoas, que é o Marcel, que é seu fã. Beleza. Aí eu vou lhe pedir aí uma salva de vaias para o Marcel, que é seu fã. Pode dar vaia nele aí. Mas terminou o nosso tempo, mas ainda me mandaram, pediram aqui, ó, os diretores gerais dos campos. Dos campos, é importante falar. Pedem isso. Também um alô. Um alô para os diretores gerais. São 33 diretores gerais. Muito diretor, você é doido. E eles é que levam essa instituição no interior com muita sabedoria. Maravilha. Então, uma salva de vaias para os diretores também. Tudo de raio. E é o seguinte, terminou, só queria agradecer ao senhor, porque o tempo passou. Essa reunião, essa nossa agenda teve que ser séria. Pois é, mas também ela tem a nossa seriedade. Tá bom, processo. Claro, que o importante é isso.
Nós, cearenses, somos uns cabas trabalhadores, estudiosos, mas somos fuleiragem também. E mistura tudo, dá essa... E esse paletó aí? Esse paletó aqui é de alta categoria. Espera aí que eu vou deixar você dar uma volta.